estamos com um a menos. Let, eu preciso de você no lado esquerdo. Aí, sua irmã tem razão. Isso vai ser difícil. Não diga isso. Tem alguma coisa errada. Para! Não devíamos ir sem o Jesse. Esse é o filão principal. Fazemos isso há meses. Depois disso, nós vamos tirar umas férias. Vamos nessa. Posso for agora. Escuta. Na outra noite, eu sonhei que a gente estava numa praia no México. É mesmo? Mesmo. Vamos logo fazer isso. Leon. Alô. Monitore com os scanners. Deixa comigo. Muito bem. Vamos nessa. Pode falar. Rastreamos um número na direção norte 86, quilômetro 182, fora de Coachella. Vamos continuar rastreando. Me dá o mapa. Estamos a 60 quilômetros. O que você vai fazer? O que vai fazer? Tira ele daí agora! Droga!